Cleve, e aí, o que nós temos agora? Então, gente, Greatest Hits é uma coletânea de música do grupo ABBA, lançada em 1992. Possui versões em CD e DVD. Já ouviu falar? Já, eu ouço muito até hoje. Que chique. Mas quero ouvir agora ao vivo. Bem culto. Mundialmente, as vendas em 2006 ficaram pelas 26 milhões de cópias. Ixi, muita coisa. Né? 31 de agosto de 2008, tinha vendido 4.312.090 unidades, somente no Reino Unido. Isso é muita coisa. É muita coisa. Foi igualmente o disco mais vendido de todos os tempos da Suíça, tendo atingido 500 mil cópias, chegando a 10 discos de platina. Com vocês, uma transcrição de Sargento Paulo, vem aí ABBA Gold, interpretado por nossa querida Isis. Ao seu comando, Isis. You really